Fala pessoal, Júnior Oliveira aqui e hoje aí com mais um vídeo pra vocês. Hoje nós vamos ver um preset no AmpliTube simulando o som de violão na guitarra, tá certo? Esse foi um preset que deu bastante trabalho para criar, então já peço, deixe o seu like aí e se inscreva no canal, hein? Então, dá uma conferida aí como que ficou o som. É isso aí pessoal, então vamos dar uma olhada como que ficou esse preset aí no Amplitube. Esse timbre do violão, ele foi bem complicadinho de conseguir, pois o simulador que tem aqui no próprio Amplitube, ele não responde muito bem, né? não é um simu uma simulação muito boa do amplitude Então esse som aqui que eu consegui foi o mais próximo possível de um violão. Tá? Mesmo usando o simulador aqui, ainda não chega num som legal, então tive que usar vários efeitos, para conseguir chegar num som ao menos razoável. Então vou dar mais uma passadinha para vocês aí no som. Então olha só. <music> Certo? Então esse daí É o som que eu consegui aqui Da simulação do violão Então vamos lá O primeiro stomp aqui está vazio O stomp A E eu tenho aqui na cadência de sinal ó, A posição 1 Daí a gente vai para o stomp B No stomp B a gente tem alguns efeitos Aqui, então o primeiro deles É o gate, que é para tirar um, um pouquinho do ruído E o gate vai estar aqui ó, slash Opa, slash e gate as configurações dele aqui tá no full e o level aqui está em 3.2. O ganho de entrada aqui no Amplitube, o input level, vai de acordo com a sua guitarra, tá? A minha tá aqui em 6.6. O segundo pedal é o Acoustic Simulator, que tem aqui do próprio Amplitude. E a gente tem ele aqui, ó. Amplitube, order e Acoustic sim. Então aqui as configurações dele são. O mix Está em 7.27%. Aqui o bass tá em 7.5 e o treble tá em 5.86. E aqui nas configurações dele aqui também a gente tem o bore opa, que eu deixei aqui no 2, tá? E a chavinha dele aqui, né, o, o volume dele, eu deixei em 5.58. E o top aqui, ó, o volume tá em 4.81 e tá na posição B. E a chavinha aqui dele, o source, eu deixei para direita. Depois a gente tem um equalizador de 10 bandas que está aqui, ó, amplitude e e 10 bands graphic. E aqui, ó, o, a linha do gráfico dele é mais ou menos essa daí, né? Eu não vou passar um por um aqui, mas vocês podem seguir aí, ó, porque varia de acordo com a sua guitarra também. Se a sua guitarra tem mais grave, você vai ter que tirar aqui, se tem mais médio, então você tem que ir compensando de acordo com a sua guitarra. Depois a gente tem esse chorus aqui, que está em amplitude, modulation. Opa! Amplitude, modulation e chorus. E aqui a gente tem o rate dele em 1.33. O depth está em 4.61. E o level está em 1.02. E por último a gente tem esse opto trêmulo aqui ele vai estar aqui a preTube, modulation também e opto trêmulo E aqui o rate dele tá em aqui 1 8, tá? Pois eu ativei aqui a chave do, do BPM aqui, mas isso daqui vai de acordo com você, só ficou ativado aí mesmo. E o depth aqui tá em 0.78. Depois do pedalboard, a gente vem aqui para o ampliar e a gente tem esse daqui o JH 1200 que ele está aqui ó Clean tube clean JH 1200 esse foi o ampli que eu consegui aproximar mais do som do violão então aqui a gente tem o volume em 6.8 o treble está em 4.3 o bass 7.0 o contour aqui está em 7.7 o rate dele está em zero, o Depth também em zero, o reverb também zerei e a chavinha de mid boost aqui tá para baixo, tá? que está na posição desligada. Depois do ampli, aqui no insert a gente não tem nada, a gente vem aqui para o gabinete. O gabinete, eu selecionei esse gabinete do Mesa Bug aqui, do TA30 que foi o que eu consegui um som mais vamos dizer assim estralado pro violão né um som mais médio então esse gabinete aqui já ajudou bastante no som então a gente tem ele os altos falantes aqui são os que vem nele mesmo que é esse é, bridge darkness os microfones a gente tem esse condenser 87 aqui tá nessa posição e o segundo microfone a gente tem o condenser 414 nessa posição aí a sala, a gente tem esse daqui, estúdio B. O microfone é o primeiro aqui, o condenser 87. E a abertura dele tá bem aqui, ó, tá? Em 13,8%. E a mix dos microfones, a gente tem o seguinte: o primeiro microfone, o volume dele tá em menos 9,5 dB. E o pan dele aqui, ó, tá em, em 0,35 pro lado L, tá? O outro microfone, o microfone 2, a gente tem aqui o volume dele em menos 9.5 também e o pan dele aqui em 0.42R, tá? Depois a gente tem o microfone da sala, que tá em menos 17.7. O wide dele aqui tá em 3.8 que a gente já tinha visto e o pan dele tá 0.05 aqui, né? Mas é o centro aqui, tá um pouquinho fora aqui, tá? Isso daqui não faz diferença. Depois a gente usa, por som, aqui, esse, esse sinal em linha né, que passa. Então, esse DI aqui, ó, que está em menos 6.5. Tá? E a fase dele aqui, ó, o phase, está em 4.6 ms. Tá? E o volume geral aqui vai de acordo com a sua necessidade. O meu está em 0.0 aqui. A gente vai agora para os hacks. Então, aqui no hack A, a gente tem esse equalizador aqui ele vai estar aqui ó. Amplitude, e Dynamics e Graphic EQ aqui. E o gráfico dele aí é esse que vocês estão vendo. Tá certo? Então vocês podem seguir mais ou menos o que tá aqui. Depois disso a gente tem esse tube compressor, que ele tá em Amplitude, EQe Dynamics e Tube Compressor. E a gente tem o drive dele em -1.37, o ataque 25.6, o release 197.7 e o Rachel em 2.98. Depois disso, eu coloquei esse reverb aqui, que ele vai estar daqui ó, Fender e 63 reverb. E aqui a gente tem o de Well dele em 3.63, o mixer 3.13 e o tone 1.96. O volume dele aqui está em 0.89 depois disso, a gente tem esse digital chorus, que vai estar aqui: Amplitude Modulation Digital Chorus. A gente tem aqui o formato de onda, primeiro aqui. O rate dele está em 0.145, o depth está em 19,7. A gente deixa ele no modo estéreo aqui e o mix dele está em 9,4. Depois do hack A, a gente vem por último aqui o hack B, que a gente tem esse daqui ó, que é um filtro. Então tá aqui em Filter e Reso aqui ó. E as configurações dele aqui são o primeiro aqui está no E1, o segundo B2, o terceiro E4, aqui está no, no D sustenido 4, né, que é Ré sustenido 4, e aqui ó, o al aqui está em 0,49. Depois a gente tem aqui ó, o primeiro aqui em 0.4, o segundo 0.2, o terceiro aqui 0.3, esse último aqui zerado e o all wow aqui 0.0. Aqui tá tudo no máximo, tá? E o mix aqui, que é o mais importante, tá em 3.5. Tá certo, pessoal? Então esse daí ficou o som de violão para o Amplitube 4. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse preset que eu preparei para vocês. Se vocês quiserem baixar esse preset, tá aí na descrição o download. Então, mais uma vez, deixe o seu like no vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Tá certo, pessoal? Então, até uma próxima. Aí.